Fala, galera! Hoje aqui comigo está o João. Salve aí, pessoal. E hoje eu vou mostrar a habilitação, a carteira de habilitação funcionando, os níveis que eu estou alterando o aplicativo para que ele comece a registrar os níveis que vão ser exibidos lá na carteira de habilitação. Então, eu vou abrir a página aqui para mostrar ela e o nível que eu tô, e depois, na hora que eu finalizar essa viagem, o meu nível vai ser alterado de acordo com os meus com que eu rodar, né? E essa habilitação, como os níveis são contados através da através dos KMs gerados pelo ranking, que faz o teu nível aumentar, certo? Então, deixa eu entrar num perfil de teste que eu tenho aqui. Eu não estou nesse nível, né? Que é só para teste. Então tá aqui, galera, ó. Habilitação, o meu código de usuário no site, o meu nick, essa data aqui é a data de registro no site, o dia que foi emitida a habilitação e o meu nível. No caso aqui, eu coloquei nível 5 para mim fazer essa viagem e já aumentar o nível assim que eu fizer a entrega dela. Então vou pegar uma viagem aqui rápida, já tá, e mostrar essa alteração de nível. Vou pegar uma viagem aqui, ó, de Oslo. De Oslo para Oslo. Acho que eu tô fora da cidade, hein? Você tá onde? Caminhão carregado. Início Boa viagem viagem. registrada com Por enquanto vocês sucesso. estão aí, a gente tá na carteira, eu vou treinar para tirar ela. É isso aí. Então, galera, ó, deu início de viagem registrado com sucesso. Caminhão carregado. A minha habilitação continua do mesmo jeito. Ô, Gonçalo, sai com o quarto de ouro. Espera aí que eu vou te falar já. Vou lá no meu perfil de novo, ver como é que tá. Então tá aqui, ó, nível 5, novato. Vou fazer essa viagem e vai aumentar meu nível. Deixa eu ver, eu tô aqui na empresa MS Steam, sei lá. Tô fora da cidade. Em qual empresa que você tá? Ah, tô vendo aqui no mapa. A minha aqui, eu vou até aí. Espero que eu vou até aí. Marquei o GPS, eu vou até aí, daí eu faço a entrega. Galera, eu tô aqui no TS da STE. Opa, caminho errado. Vou mudar o GPS aqui, ó. Aí, agora sim. Tô aqui no canal da STE, no TeamSpeak. Tá o Marx. Tá de castigo, tá se só ouvindo. Né, Marx? É verdade. Tamo aí só vendo aí. Botucou e João rodar. E aqui, tá com vaga aberta ou não? Tá sim, tá sim. Quem quiser vir, só
entrar aqui no nosso teste, str.etsfs.com.br. E como a gente costuma falar, a STE não é só uma empresa virtual, mas sim uma família, onde ajudamos todos. Estamos aqui para ajudar vocês. O que precisarem. Se já tiver empresa, não quiser participar de empresa, beleza. Mas se quiser vir só para conhecer a família, pode vir, entrar aí, a gente vai trocar uma ideia. E tamo junto. Aí galera, tá dado o recado aí, ó. Quem tiver a fim de participar, só chegar aqui. Quem quiser participar, quiser conhecer, pode vir também. E aproveitar, né, já mandar um abraço pra galera aí que tá me seguindo no canal, que tem acompanhado os vídeos. Vamos mandar aquele joinha nos vídeos aí pra ajudar a divulgar e tudo mais. Qualquer dúvida que tiver, é só chegar no site, na página de contato ou no TS, que tem sempre gente lá. Teve uma outra alteração no aplicativo aqui, ó. Se vocês olharem a distância, antes ela dava um número em metros, que era um número bem grande, ficava até meio ruim de olhar, né? Agora eu alterei, ele está em quilômetro, 244 quilômetros, que é o mesmo que está ali embaixo no GPS, 242 agora, né? Quando eu falei tá 240, 241, 241, fica uma maneira mais fácil de visualizar a distância. Para quem usa o modo janela, né? Ou para quem tem dois monitores e põe o aplicativo do lado. Então teve mais essa alteração aí. Bom, o cliente já está esperando a carga, hein? O caminhão não quer andar não. Será que está muito pesado? 25 toneladas? Tá puxando o carreta aí, pelo favor. Tô com uma escavadeira aqui. Que carreta, que bruto. Tô com uma man. Agora preciso ver se é. Ah, você quer 25 toneladas com a mão? Deixa eu dar uma paradinha aqui, me ver no mapa. Acho que eu tenho que virar ali. É isso mesmo. Ô, João, ajuda o menino aí, rapaz. Ajuda pro tocou, pega uma corda aí, bota no mão dele e puxa ele. Esse é do jogo rápido. O que você está carregando aí, João? Topo de ferro, 2 toneladas. Eu acho legal essa carga aí. Ó, esqueci da seta. E aí, a perder a prova. Verdade. Lá em prova, logo logo vai ter início, hein, galera. Só terminar o aplicativo aqui, a gente vai começar a fazer. Enquanto isso, vão treinando aí para chegar lá e fazer bonito, né? Não ter que Tô fazendo esporte. remarcar e tudo mais. Agora tá andando, hein? Opa. Controle, qual empresa você tinha saído? Da MS Stein. Alex. MS? É. Lá fora da cidade. MS. No mapa você vê pro lado esquerdo ali, lá pra fora. Em sentido da sua. Eu tô numa MSI, MS, aí tem uma gotinha e. Eu acho que eu tenho no lugar certo. Ah, você tava na empresa Spain, né? Isso. Ah, por aqui. Vou pagar até pedágio.
Tô vendo pedaço. Será que a pedágio é livre? Dá pra passar direto? O mapa tá mostrando uma. Tem uma rua que não existe aqui, ó. Só se for por cima, porque. Ah, é na saída do túnel. Ah, existe sim. Já tô chegando aí. Esse negócio de marcar mapa facilitou, hein? Qual a cor do meu caminhão aqui? Verdão. A escavadeira aí, ó. Ah, pessoal, outra coisa. Oi? Eu acabei de deixar o FH morrer. A VDL, os KMs que são válidos para VDL são os KMs feitos no ranking do ETS. O American Truck não conta KM pro ranking. Pro ranking não, não conta KM para VDL. Acho que eu peguei o caminho errado. Peguei o caminho errado. Você foi por fora da cidade, eu acho. É, mas aqui eu acho que eu já tô indo lá pra minha empresa já, onde eu tenho que entregar. Qual o nome da Ah, não, empresa? tá certo, tá certo. Tá valendo. Tô a caminho certo, sim. Rapaz, dois pedágios dentro da cidade. Você acha? Vou descontar isso aqui de você, viu? Acertei o guarda-rei. Perdeu mais um ponto na VTR. Pra não perder o costume, né? Acho que foi a lateral da minha carga que pegou, sei lá. Olha lá. O ponto com pode no reto de universidade. Oi? É que você foi por fora da cidade. É, eu fui por fora. Eu vou. Próxima. Dia adulto aí. Eu vou aparecer aí. Tá registrando alguma coisa agora ou não? Ou nem compensa esses. Não, cada carinha é bem lindo. Você vai aparecer aqui no viaduto? Vai descer? É, eu vou subir. Que a minha entrega é na sequência aqui, ó, nessa rodovia aqui por baixo. Você vai descer aqui, não vai sair na rodovia aqui que eu tô? É, tô te vendo ali já no. User joined your channel. Ah, aqui, ó.
Você vai subir aqui? Não, vou seguir reto. User disconnected from your channel. Você vai descer do outro lado ou desse lado? Onde você vai sair? Ah, lá na frente. Que caminhão você está dirigindo aí? Vai devagar, hein? Vai devagar, hein? Pé pesado, dedo pesado. Agora se você não me atrapalhar pra mim ali, você tá de meia, né? Eu tô de pé. Aí eu fiquei feio, né? Vai, João. Tô soltando o acelerador pra chegar. É isso aí, não precisa correr muito não. Quantos por hora você tá aí agora? 78. Então tá bom, pode manter essa velocidade aí, tá bom. Eu tô no 79 aqui, tô 20. Aquela distância ali tá errada, ó. Vamos parar um pouquinho pra mim zerar o. Pra mim resetar o. A hora que sair. Não sei se vai sair de túnel, né? Só pra mim zerar a minha a rota que eu fiz. Pro GPS funcionar certinho. Vou só zerar aqui, ó. Aí. E aí, vambora. Como é que tá sendo a sua emoção de jogar com o Pokémon? É louco. Bem empolgando. Essa viagem tá curtindo. Depois nós vamos fazer uma. Como é pra teste de aplicativo, não dá pra fazer uma viagem muito longa. A qualquer dia nós vamos fazer uma viagem longa aí. Ela chama. O que você tá achando de João dirigindo? Ele dirige bem, né, cara? A única coisa que ele tem é o dedo pesado. Eu não sei se é convivência aí, sei lá. É convivência. É convivência. Ah, lá. Meu caminhão tá. Eu tô com 25 toneladas, ele tá com 18. Olha lá, já tá sumindo já. já tá virando um mini caminhão já. Calma, João, alivia o dedo. Tira o dedo. Eu tô respeitando a velocidade aqui. Ah, tá. Você vai ficar em 59. O caminhão tá. Não tá acostumado não. Meu caminhão não tá nem conseguindo subir essa subidinha que tem aqui, ó. Tadinho, tá com 25 toneladas no lombo. Opa, Tucu, a VDL vai ser feita no Europa 1, no South America. A gente vai fazer no South America por ter menos, né? South America ou Estados Unidos ali, sei lá, se tiver menos gente, a gente vai. Mas normalmente vai ser no South America. Se tiver um, né? Hoje mesmo ele tá offline. Senhor GPS, ele caiu. O que que caiu? O GPS não seguiu o plano de trabalho. Dado que tem muito detalhe, né? Ó, não vejo mais João. Sumiu o João. Ai, não é que sumiu mesmo, ó. Eu não sei se ele foi o mesmo caminho que eu, se ele mudou de.
Olha lá onde ele tá lá, olha lá. A viagem é .com procurando o João. Eu vou entregar aí na Constinor. Aí, João, aí, agora ele tá devagarinho. Pela primeira vez vocês estão ouvindo o motor dele, ó. Faz tempo que ele tá na empresa aqui? Aqui na STE já, tem tempo já. Aí é o nosso famoso boca nervosa. Ah, é? É, porque João, de madrugada, 2 da manhã, todo mundo jogando já, morrendo de sono. E João é o único que tá falando a madrugada toda. Sério? Por que que ele É. tá calado agora, então? Acho que é nervoso estar do seu lado. Me concentrando aqui pra não sair da parte. É, João. Você vai subir aí? Você vai É reto? isso aí mesmo, tá certinho. Subir aí. É que tava, não tinha aparecido no GPS ainda. João da seta, dirige certinho, cara. Rapaz, entra aqui, essa rodoviária tá me dando pau, rapaz. Tá difícil o negócio aí. Eu tenho que aprender a estacionar com a câmera 2, velho. Aí, porque se pra você virar pra câmera 1, você não tem muita visão de onde você vai jogar a carreta. E Sim. eu não sei estacionar na câmera Você 2. Na está câmera 2 eu só chegando ao faço seu merda. destino. Só consegui estacionar na câmera 1. Oi. Onde que você vai ir? À direita aí. É nessa empresa aí, ó. Direita aí mesmo. Deixa eu assassinar primeiro dessa vez, eu não sou aqui. É aqui, ó. Derrubar a placa lá, gente, ó. Vixe. Vixe. Vamos ver o que vai virar aqui agora. Vamos ver se vai dar, né? Ei, não vai dar não, tem que voltar. Tem que abrir mais na entrada. Agora eu acho que não esbarra mais não. Eu já tô lembrado desse primeiro lugar. E vai querer pegar de novo, gente. Olha lá no retrovisor, ó. Olha lá. Olha, enroscou de novo. Você acha? Nossa. A plaquinha já era, hein? Agora foi. Agora.
Como que é essa ideia faz? Mas aqui eu faço de mais assassinato, eu consegui de primeiro. Você viu? Você viu o lugar? Aqui tem que estacionar de primeiro. Sem manobrar? Vai dar não, tem que dar uma rezinha. Só se eu não ir, não aperta B, não tira pra você. E vou ter que dar. Aí. Tá torto, então vai. Então entregue aqui também? E pronto. Aí, aprendeu, pessoal? Bora só apertar P, filho. Então vamos. Caminhão descarregado com sucesso. Viagem registrada com sucesso. Com excelente. Então, galera, ó, da VDL, eu tava no nível 5, novato, fiz uma entrega agora. E agora eu tô nível 6, praticante, certo? E assim vai ter a evolução dos níveis. Quando você faz o cadastro da VDL, você tem uma tabelinha lá dos níveis. Beleza, galera? Vamos lá no jogo, dar um tchau. Cadê o... Tá aqui, ó. Beleza, senhor João? Beleza. Tá joia. Depois nós marcamos uma pra fazer uma viagem mais longa, quando você puder. Certinho? Então vamos ficando por aqui. Dá aquele like, né? Vamos compartilhar, se inscrever e tudo mais. Certo, senhor João e senhor Marques? Tudo certo. Pessoal, não se esquece de se inscrever no canal do Pontocom, que o cara merece. Esforçado. É isso aí, senhor. Valeu. Quer falar mais alguma coisa? Quer deixar mais algum recado? Não. Tá bom. Então, beleza. Até a próxima.